O vazamento de dados virtuais é uma realidade e os riscos são reais. Qualquer pessoa pode passar pelo constrangimento de ter seus dados expostos. Nossa equipe conversou com especialistas no assunto que deram algumas dicas de segurança no ambiente virtual. 1 bilhão de pessoas conectadas em rede social no Brasil, número que tende a aumentar frente aos novos avanços tecnológicos. A inserção de dados pessoais na web é proporcional e a probabilidade de serem acessados indevidamente também. Hoje as empresas coletam dados no mercado de diversas fontes, né? Isso vai ter que ser vai ter que ser revisto pela lei. As empresas vão ter que coletar mediante fontes lícitas, baseado naquelas 10 hipóteses. Como eu falei, a mais importante é o consentimento, é você autorizando. Na semana passada, uma empresa de segurança virtual comunicou que milhões de dados de usuários do Facebook estavam expostos na internet. Dias depois, a rede social afirmou que os dados já estavam em segurança. Mesmo assim, acendeu o alerta novamente para o vazamento de dados na internet. Ainda que o dado não seja copiado, não seja corrompido, o simples acesso para uma pessoa que não deveria ter acesso àquele dado para verificação, por exemplo, já é considerado, de certa forma, um vazamento de dados. A responsabilidade pela segurança dos dados, segundo os especialistas, é da empresa, mas o usuário tem sua parcela de atenção. Com relação ao usuário, é importante que ele tenha consciência do que aconteceu e procure, perante essa empresa ou essa autoridade, obter as informações necessárias para se proteger e se blindar desse incidente. Para tornar a navegação mais segura, algumas ações podem ajudar. Entre elas, criar uma senha forte, atualizá-la periodicamente e ter atenção especial na hora de usar equipamentos de terceiros. Não clicar em qualquer tipo de link que você eventualmente venha receber, mesmo dentro da plataforma, que possa te remeter a algum site fora de uma rede social que você tem utilização. São cuidados pequenos, mas imprescindíveis para o bom uso da internet para a segurança do usuário. A Lei Geral de Proteção de Dados também vai atuar em favor dos usuários. Já foi aprovada e sancionada em 2018, mas só entrará em vigor a partir de 2020. A proposta vai mudar o comportamento de empresas e usuários em relação aos dados. Foi criada uma agência reguladora que vai ter esse papel, junto com o Ministério Público e com os órgãos de proteção ao crédito, de fiscalizar todas as empresas que trabalham com dados pessoais. Então, hoje, nós podemos dizer para você que tudo não vale mais. Essa história de que eu posso fazer qualquer coisa com os dados, acabou.